each time. Olá amigos, bem-vindos ao Zig Zag Princess Peach Showtime. Salvar peças de teatro é connosco, bora lá. Link na descrição com tudo. Vamos, ajuda-me aí, bora. E esta é uma história de Kung Fu. Ou Kung Foge, vamos ver se dá para funzar ou fugizar. Ia meu, o que é que foi isto que eu inventei agora? Ah não, tudo está perdido. O grande mestre saberia o que fazer. Podemos usar a trilha da montanha. Por favor, nos ajude. Já, eu vou ajudar. Estou aqui para isso. Senão nem estava aqui, não é? Ok, é para este lado, rápido. Para aqui não? Ah. Estás a ver que estava ali uma estrela escondida, caraças. Ok, bora. Eles precisam de força para remover a pedra. Por aqui vocês não passam, não? Então venham cá. Desafio de Kung Fu. Isto é para quê? É para morrer. Yeah. Mas tinha de experimentar, senão não, tipo, podia haver alguma cena. Também se cai para o lado. Não deixem sair ela daqui. E agora, como é que ela sai daqui? Como é que eu vou apanhar aquilo ali? Ah,
Ah, isto parte. Quem diria? Venham cá agora, palhaços. Pois lá mandar a mega pontapé no portão. Você se acha muito competente, não? Claro, tu vais lá nas fuças nem... Você é melhor que eu pensava. Lutaremos de novo se você chegar ao templo. Caraças, como é que eu falhei uma estrela, meu? Olha, espera. Já falei outra aí, algures. Ele para ali não dá para ir. A sua aventura acaba aqui. Vamos ver. Caraças. Ok, bora. Ah!
Mestre, estamos aqui para resgatá-lo. Alguém está achando grande coisa. Acabem com ela. Ok, bora. Sua destreza é promissora. O inimigo está aí dentro. Salve o templo. Oh, aqui está você. Muito bem. Ah, anda cá. Ai, falhamos tantas estrelas. Mas pronto, falhamos 10, apanhámos 4, 5, 6, falhamos 4, 60%, não é? Amiguinhos, obrigada, adeus e até ao próximo. Fui!